Todo mundo aí que deu uma força aí pra esse evento que tá rolando hoje, muito importante. É a primeira vez que eu tô fazendo um evento aqui, eu e eles, e todos nós. Então, preciso agradecer aí de verdade, valeu. Outra coisa, eu queria aproveitar também pra falar da Marcha da Maconha, que vai rolar dia 25 de maio, é isso, né? Cadê o portado? É, 25 de maio, às 4h20, na Praça da Independência. Vamos aí, tá lutando pela legalização. Rolê Stoner, né, velho? Não tem como esquecer desse lado. E cuidar da questão do proibicionismo aí, da... Esqueci o nome da palavra. Redução de danos, obrigado. Redução de danos pra também não se fuder. Né? É, tomar cuidado pra não se ferrar, é importante. Essa música fala sobre isso, né? Coincidentemente, que eu tô falando. Ah, é. Só faz um som, um pouquinho mais, né? Nada não. Thank you.